Certamente que você já deve ter visto algum vídeo de algum casal fazendo uma pegadinha um com o outro. No vídeo de hoje listamos 10 brincadeiras que você pode fazer com qualquer pessoa para irritá-la. Já vai deixando seu like, se inscrevendo e ativando o sininho antes de iniciarmos. Vamos começar! Mouse não mexe. Esta é uma brincadeira que com certeza irá irritar qualquer pessoa. Pegue o mouse da vítima e coloque uma fita adesiva Durex por debaixo da luz vermelha. Após isso, quando a vítima for mexer no computador, será totalmente incapaz de mexer com o mouse e com certeza causará um estresse bem grande. Você tem 7 dias. Esta brincadeira é sem dúvidas engraçada, mas assustadora ao mesmo tempo. E você poderá até mesmo gravar a reação da pessoa. Você só precisará imprimir a foto da Samara de O Chamado e em seguida recortá-la em volta. Depois coloque atrás de uma cortina e isso dará a impressão de que ela está realmente lá atrás e com certeza arrancarão gritos da vítima. Se você gostou, já vai clicando no gostei. Farinha no secador. Este já é bem popular e certamente que você já viu algum vídeo envolvendo isso. É bem simples, você só precisa pegar o secador de cabelo da vítima e colocar farinha dentro. Depois, quando a pessoa for secar seu cabelo, terá uma surpresinha nada agradável. Mas cuidado, isso pode lhe fazer sérios danos. Balde de água em cima da porta. Este é bem pesado, então tome cuidado para a pessoa não estar com celular ou algo que possa estragar. O truque aqui consiste basicamente em você deixar a porta entreaberta e colocar um balde cheio de água em cima da porta. Nisso, quando a pessoa for abrir a porta, o balde irá despejar a água em cima da pessoa e deixará a vítima completamente molhada. Mas cuidado, que o balde poderá cair em cima da pessoa se não for preso corretamente. Portas grudadas. Aqui você só precisa de uma corda e nada mais. Você precisará amarrar uma corda em uma fechadura bem amarrada e com a outra ponta da corda, amarrar em outra fechadura. Desse modo, quem estiver dentro dos ambientes não poderá sair, pois quando for abrir a porta, fechará a outra e com isso, ambos não poderão abri-la. Shampoo sem conteúdo. Neste, você precisará abrir a tampa do shampoo e colocar algo na ponta para trancar o líquido. Pode ser até mesmo uma fita Durex. Após, feche a tampa e pronto. Depois, quando a vítima for tomar banho, tentará apertar o shampoo e não sairá nada. E ainda ficará intrigado, pois certamente irá balançar para conferir se há líquido dentro e verá que tem, mas não sairá nada. Despertador de noite. Este é bem pesado também e com certeza irá irritar qualquer pessoa. Pegue vários despertadores e, se for preciso, também celulares e programe todos eles para despertar em um mesmo horário na madrugada e esconda-os separadamente um do outro no quarto da vítima. Depois, quando der o horário que você programou, eles começarão a despertar e quando a pessoa for cancelar um, o outro continuará e assim continuará sucessivamente até cancelar todos e com toda certeza irá irritar a vítima. Aranha no papel higiênico. Aqui, você precisará desenhar uma aranha com uma caneta preta em um papel higiênico. Ou se você tiver aquelas aranhas de brinquedo, você só terá que colar no papel. E depois, quando a pessoa escolhida for ao banheiro, terá uma surpresinha nada agradável. E com certeza arrancarão gritos de desespero. Pegadinha da privada. Neste, você precisará pegar um plástico e colocar dentro do vaso sanitário por debaixo da tampa. E após recortar o espaço que ficar sobrando e fechar a tampa. Depois, quando a vítima for usar o banheiro, o que ela fizer ficará em cima do plástico. E com certeza irá irritar a pessoa. Mas pode ser um pouco nojento também. Estamos chegando para o fim de mais um vídeo. Se você gostou, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever, comentar e ativar as notificações. Até a próxima!